Oh, aleluia! Glória a Deus! Oh, aleluia! Espírito Santo de Deus, Espírito Santo, oh, maravilha, glória a Deus, aleluia, glória a Jesus. Espírito Santo, glória a Deus. Grande e misericordioso é o Senhor, Espírito Santo, nosso fiel amigo e companheiro. Não há outro além de ti, Jesus. Yeshua, ne calabaço me decai, grande e poderoso. És grande e poderoso. De Deus, Espírito de Deus Santo, Espírito Santo, tu és fiel e maravilhoso. Será que você pode declarar nesta tarde, você que entrou aí, aleluia, que o nosso Deus é fiel e maravilhoso. Espírito Santo, aleluia, ei, grandioso e poderoso, supremo Deus, alamanda raçou decai, decai, como tu és fiel, Jesus. Grande és, Senhor, amada minha alma, amado meu, amado seu, Ele é, oh Espírito Santo, Espírito Santo, ora basore calabaraxé. Louvado seja o teu nome, Jesus. Nós sentimos a tua presença. Nós sentimos, Senhor. Sim, papai. Nós sentimos. E nós sentimos, Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Louvado seja. Eita, Rei da Glória. Rei da Glória, Rei da Glória. Oh, meu amado Espírito Santo. Glória a Deus. Oh, maravilha. Oh, aleluia. Escute. Hey. Sei que não sou merecedor da tua unção. É verdade. Oh. Tudo que eu faço não é nada mais que minha obrigação. É, meu papai. Oh. Sou perfeito, tenho tantos defeitos, Senhor. É desse jeito, Jesus. Oh, glória! Sei que eu não sou digno de ter tua paz, nem o teu amor. Soberano és tu, entre os céus e a terra, proclamam teu nome. O verbo se fez em tua carne e habitou entre nós. E para nos salvar deu sua vida pelos nossos pecados. Cuspido e humilhado, calado ficou, foi crucificado pelo amor. Espírito Santo, renova-me de novo, me faz um vaso novo, santa paz do meu Jesus. Espírito Santo, transforma-me por dentro. Aceita meu lamento, eu nunca mais saio dos pés do meu Senhor Jesus. Da tua unção, oh. Tudo que eu faço não é nada mais que minha obrigação. Eita, Jesus. Sei que não sou perfeito, tenho tantos defeitos, Senhor. Sei que eu não sou digno de ter tua paz, nem o teu amor. Soberano és tu, entre os céus e a terra, proclamam teu nome. O verbo se fez em tua carne e habitou entre nós. E para nos salvar, deu sua vida pelos nossos pecados. Cuspido e humilhado, calado ficou, foi crucificado pelo amor. Espírito Santo, santa paz do meu Jesus. Espírito Santo, transforma-me por dentro. Aceita meu amor, eu nunca mais saio dos pés do meu Senhor. Eu nunca mais saio dos pés do meu Senhor, do meu Senhor. Eu nunca mais saio dos pés do meu Senhor. Espírito de Deus, Espírito Santo, renova-me de novo. novo me conduz à santa paz do meu Jesus, Espírito Santo, transforma-me por dentro, aceita meu lamento, nunca mais saio dos pés do meu Senhor Jesus. Ah, meu Deus. Ah, Jesus, como o Senhor é misericordioso. Glória a Deus. E é verdade, não é uma fantasia, é realidade. João caiu quando avistou e veja como ele o comparou. É como o sol, ah, meu Deus, te reluzindo, o rosto de Jesus é muito lindo. Ele é lindo, lindo. Ele é Jesus de Nazaré. Oh, glória a Deus. Ele é lindo. Oh, Jesus. Amado meu, amado meu, são lindos como são lindos os pés de meu Jesus, são muito lindos. João viu, são reluzentes, é como um latão incandescente. As suas mãos estão marcadas, os seus cabelos brancos como a lã, é como a neve que vai caindo. Os cabelos de Jesus também são lindos. Ele é lindo, lindo. Ele é Jesus de Nazaré. Ele é lindo, lindo. Já contemplo ele pela fé, já contemplo ele pela fé, já contemplo ele pela fé, pela fé. Crê no Senhor Jesus e será salvo, tu e a tua casa. Um sonho sonhei, Deus convertia a minha família. Na minha casa havia paz e vida e abundância no Senhor. Um sonho sonhei, havia amor entre pais e filhos, reinava a paz, pois Deus entrou e toda a casa Ele edificou. Deus da aliança, Deus da família, Deus que restaura pai e filha. Toma minha casa, toma minha vida em suas mãos e edifica. Deus de aliança, Deus de promessa, Deus que liberta, Deus que salva. Toma minha casa, toma minha vida, em suas mãos vem restaurar. Aquele que começou a boa obra terminará. Aquele que começou a boa obra terminará. Sonhei, havia amor entre pais e filhos, reinava a paz, pois Deus entrou e toda a casa Ele edificou. Deus da aliança, Deus da família, Deus que restaura pai e filha. Toma minha casa, toma minha vida em suas mãos e edifica. Deus de aliança, Deus de promessa, Deus que liberta, Deus que salva. Toma minha casa, toma minha vida, em suas mãos vem restaurar. Aquele que começou a boa obra terminará. Aquele que começou a boa obra, a boa obra terminará. Oh, aleluia! Glória a Deus! Aleluia, aleluia! Deus da aliança, Deus da família, Deus que restaura pai e filha. Toma minha casa, toma minha vida em suas mãos e edifica. Deus de aliança, Deus de promessa, Deus que liberta, Deus que salva. Toma minha casa, oh, aleluia, toma minha vida, em suas mãos vem restaurar. Aquele que começou a boa obra terminará. Aquele que começou a boa obra terminará. Começou a boa obra, terminará. Oh, aleluia! Mesmo não te vendo com os meus olhos naturais, mesmo não podendo te tocar com as minhas mãos, eu creio, oh, que és real. Oh, aleluia! Mesmo que o silêncio seja a tua resposta, mesmo que pareça estar fechada todas as portas, eu creio que és fiel. Basta minha fé para ver o meu milagre acontecer. Basta minha fé para que eu possa ir os olhos possam ver com minha fé. Eu enfrento multidões com minha fé. Não tenho medo de leões com minha fé. Mesmo estando no deserto, sigo certo da vitória. Qualquer desafio com minha fé, nunca me sinto sozinho com minha fé, nada pode me deter, porque tudo é possível ao que crê. Oh, glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Espírito de Deus, glória a Deus, aleluia, oh. Glória a Deus, aleluia, a paz do Senhor Jesus, meus amados, queridos irmãos, glória a Jesus. Para quem não me conhece, eu sou a irmã Aparecida Ferreira, amém? Estamos aqui mais uma sexta-feira, glória a Deus, com o programa Salvos Pela Graça, através da Rádio Pão da Vida. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, amém? Eu quero glorificar a Jesus nesta tarde por essa oportunidade grande, grande, muito grande que o Senhor tem nos dado. Glória a Deus de estarmos aqui mais uma sexta-feira para adorar, para glorificar e exaltar o nome de Jesus de Nazaré. Amém? Quero também glorificar a Jesus nessa tarde pela vida dos meus pastores, presidente Chico Chagas, pastora Jossanete, todo o Ministério Pão da Vida. Glória a Jesus. Também quero glorificar o nome do Senhor, né? Por cada um dos irmãos, glória a Deus, nessa tarde que está aqui comigo. Os amados irmãos que estão nos acompanhando pelo aplicativo, que não estão nos vendo, mas estão nos ouvindo nesta tarde. Que o Senhor Jesus continue abençoando a vida de cada um de vocês, fortalecendo, amém, e chegando na vossa petição, naquilo que você tem apresentado diante dEle, alinhado com a vontade dEle, amém, em nome de Jesus. Os amados queridos irmãos do Facebook, eu não estou conseguindo ver, tá certo? Mas que Deus vos abençoe cada um de vocês, amém? Também os amados, queridos irmãos que estão nos acompanhando pela TV, que às vezes não pode escrever, mas está lá acompanhando a gente pela TV. Que Deus continue abençoando também cada um de vocês grandemente, em nome de Jesus, amém? Os amados, queridos também, nossos amados, queridos irmãos também, que estão nos acompanhando aqui pelo YouTube. Glória a Deus, deixa eu ver quem está aqui conosco nesta tarde. Oh, aleluia, grande e poderoso. Nosso irmão Janderson Costa, que Deus vos abençoe, meu irmão. Nossa irmã Débora Saudanha Lina, que Deus vos abençoe grandemente, amém. Nossa querida moderadora Francisca Simões, que Deus vos abençoe, minha querida, muito obrigada por estar aqui nos abençoando, amém, com a tua vida, moderando o canal, tá certo? Nossa querida irmã Claudinha, Deus te abençoe, Claudinha, nunca mais falou comigo, não foi? Deus te abençoe, preciosa. É nossa irmã também, Kécia Araújo, Deus abençoe. Nossa irmã Ingrid, amém. Vamos orar daqui a pouco, tá bom? Glória a Deus. Leiane Dionis, Deus abençoe. Maria Rita Souza, Deus te abençoe, minha irmã. Aleluia. Nossa irmã Luzinene Santos, oficial, né, assim? Nossa irmã Neide Silva, Deus te abençoe, minha querida. Nossa irmã Cristiane Alves, Deus abençoe. Glória a Deus. Nossa irmã Eline Rocha, Deus abençoe. Valéria Guerreiros, Deus abençoe, minha irmã. Nossa irmã querida Costa Melo, amém, Deus abençoe. Canal Ana dos Gatos, glória a Deus, Deus abençoe. Silva Carvalcante, Deus abençoe. Cláudia Queiroz, Rosine Batista, Deus abençoe. Eu quero glorificar a Jesus, irmãos, pela vida de cada um de vocês. Às vezes tem pessoas que não entendem, mas por que irmã Aparecida fala, eu quero glorificar a Jesus por isso, por aquilo, por isso? Sabe por quê, irmãos? Porque por Ele e para Ele são todas as coisas. Você está entendendo agora? Ei, eu estou aqui é porque é por Ele. Ora, basore cai. Ah, glória a Deus. Eu louvo a Deus pela sua vida, porque a sua vida é dele, é para Ele. Eu louvo a Deus pela vida dessa rádio, porque é para Ele. Eu louvo a Deus pela vida desse ministério, porque é para Ele e por Ele. Eu louvo a Deus pela vida de cada um dos membros, pastores, pastoras, porque é para Ele e é por Ele. Está entendendo agora o mistério? Ah, e você é um semeador. Semeie nesta tarde essa semente aí. Compartilha com seu amigo. Aleluia, que você sabe que gosta de ouvir a palavra de Deus. Muitas das vezes não chega a notificação. Mas vai lá. Glória a Deus, dá uma aleluia. Chama aí a atenção aí. Compartilha aí. Para alguém que você sabe que gosta de ouvir a palavra de Deus. Amém? Quem está entendendo nesta tarde? Glória a Deus, alguém que você sabe de ouvir, que gosta de ouvir a palavra, mas muitas das vezes a notificação não chega. Glória a Deus. É isso aí. Aleluia. Dá um toque para essa pessoa agora aí. Eu glorifico a Jesus pela vida da noiva. Eu glorifico a Jesus pela vida da igreja. Eu glorifico a Jesus por essa oportunidade. Por quê? Porque é para Ele. Porque é para Ele. Sem Ele nada do que fez, do que é feito se fez. A sua vida é dele. A sua família é dele. A sua casa é dele. O seu casamento é dele. Declare aí neste culto, porque aqui é um culto para Ele. Nós usamos essa programação. Nós usamos este programa para fazer um culto exclusivamente para Ele. Quem está entendendo neste momento? E Jesus estará aqui. E Jesus está aí. Ele diz: aonde tem 2 ou 3 reunidos no meu nome, eu estarei presente. Então, aonde a presença do Senhor está, há fartura de alegria, mesmo no meio da tristeza, da tribulação. Aonde Jesus está, eu acredito nisso e vou morrer crendo e acreditando. Alguma coisa pode acontecer. Você pode ser curado. Você pode ser batizado. Jesus pode te dar a resposta que você está pedindo a Ele. Jesus pode lhe dar a resposta do seu propósito de oração. Jesus pode batizar você com o Espírito Santo e com fogo. Jesus pode te dar a direção deste negócio. Aonde Ele está, alguma coisa tem que acontecer. Louvado seja o nome do Senhor. Sabe por quê? Porque aonde Jesus estava pregando, ministrando a palavra, glória seja dado o nome do Senhor, alguma coisa acontecia. Quando vidas não eram salvas, quando vidas não eram curadas, vidas eram edificadas, vidas eram consoladas, vidas eram exortadas. Quem está entendendo aí? Quem está entendendo aí? Vidas recebia ânimo para continuar. Você está entendendo? Pois eu convido você para orar comigo agora aí, em nome de Jesus. Vamos orar. Não passe esse momento sem antes você, aleluia, sem você orar comigo, sem você continuar apresentando a tua causa, o teu problema, a tua dificuldade. Mas, Senhor, eu já te apresentei, não custa nada apresentar de novo, porque você não sabe a hora que Deus vai chegar, vai falar, vai fazer. Você não sabe. Quem está entendendo nesta tarde? Tudo é possível ao que crê. Oh, Espírito de Deus, eu convido você para juntar a sua oração com a minha, num só propósito. Que propósito esse, irmã Aparecida? De acreditar que Ele é poderoso e infinitamente mais para fazer, para chegar, para confortar, para consolar, para corrigir, para dizer. Glória a Deus. Às vezes Jesus, num cenário de luta, de tribulação, Ele diz: tenha calma. Ele diz: ande. Ele diz: continue. Ele diz: persevere. Às vezes Ele diz: pare. Jesus sempre instruindo a noiva, sempre dando direção à noiva. Quem está entendendo nessa tarde? Aleluia. Jesus não abandona a sua noiva, independente de qualquer situação. Ele não abandona a sua noiva. Vamos orar. Você que está enferma aí, que está gripado, que está com febre, que está com dor de cabeça, não sei, eu não sei qual é a sua situação. Só quero dizer que Jesus está aqui nesta tarde, não tenho dúvida disso. Ele é bom, Ele é misericordioso. Aleluia, Senhor. Muitas das vezes nós somos tentados a duvidar do seu cuidado. Nós somos tentados a duvidar do seu amor. Nós somos tentados a duvidar da sua presença gloriosa na nossa vida. Nós somos tentados a duvidar que Ele está aqui, Ele está aí. Mas a palavra do Senhor me ensina que Ele está conosco todos os dias, até a consumação, até se cumprir o que Ele determinou na minha e na sua vida. Oh, Espírito Santo. Eu não sei se você não tem nem força para dar glória, não sei. Aleluia. Mas eu convido a você a orar, nem que seja gemendo aí onde você está, nem que seja em pensamento, nem que seja igual a Ana, batendo os lábios. Mas vamos comigo orar, vamos. Eita maravilha, Espírito de Deus, nosso Pai, deixei de mando. Eu convido você para invocar a presença dEle. Ele está aí, Ele está aqui com você, Ele está aqui conosco, está dentro de nós. Mas vamos pedir para Ele se revelar, vamos. Sobreveva, sobreveva. Vamos pedir para Ele se revelar para nós. Vamos pedir para Ele se revelar para nós. Vamos implorar, vamos se humilhar, vamos, irmão. Porque às vezes a gente não quer se humilhar, Jesus. Quem tem que se humilhar é nós que está precisando. É nós que temos que se humilhar. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar. Deva sobre deve. Quem está entendendo nesta tarde? Se humilha, descer. Vamos orar. Paizinho querido e amado Jesus, estamos aqui, Senhor, diante, Senhor, da Tua presença gloriosa, maravilhosa. Senhor, sabemos que nós não somos dignos de nada, Pai. Nós sabemos disso. Mas nesse momento, Senhor amado, queremos Te pedir, Espírito Santo, mais e mais e mais da Tua presença. Porque sabemos que a Tua presença é que nos fortalece. Sabemos que a Tua presença é que nos coloca de pé, Senhor, no meio de tanta adversidade. O que seria de nós, Espírito Santo de Deus, se não fosse a Tua presença para nos socorrer, para nos ajudar, para nos fortalecer. Oh, Paizinho, nos perdoa, Senhor, pelas nossas falhas, pelas nossas fraquezas, Senhor amado. Oh, Espírito Santo de Deus, nos ensina a melhorar. Nos ensina, Senhor, a melhorar. Nos ensina a aprender mais de Ti, Senhor. Ah, Jesus. Pai, neste momento, eu quero Te apresentar a vida dos Teus filhos, a cada um deles que estão aqui comigo, Senhor. Tu conheces a cada um, Senhor, a cada um. Pai, em nome de Jesus, eu não conheço a peleja, eu não conheço a causa, a situação, mas eu Te peço nesse momento, Senhor amado, chega glorificando o Teu nome na causa de cada pedido de oração, na causa de cada um dos meus irmãos. Senhor, chega fortalecendo eles, aquele que está cansado, aquele que diz que não aguenta mais, que a batalha tem sido travada, tem sido tão dolorida, Senhor, que eles não, que tem um deles que não consegue nem falar, mas só gemer. Pai, chega com a Tua misericórdia, Senhor. Chega, Pai, chega aí acalmando essa tempestade, pela Tua infinita misericórdia. Chega, Senhor, guardando o coração, dando livramento, em nome de Jesus. Chega nessa peleja, chega nessa causa, chega nessa porta fechada, porque sabemos que o Senhor tem cuidado de nós e vai continuar cuidando, porque o Senhor é misericordioso para com as nossas vidas, Senhor. Pai, no nome de Jesus, abençoa os Teus filhos. Chega no casamento, chega na vida sentimental, chega onde tiver uma pessoa enferma. Pai, nesse momento, chega tocando, chega curando com a Tua misericórdia. Aonde tiver um lar atribulado, um casamento atribulado, Senhor, chega com a Tua misericórdia. Oh, Pai, em nome de Jesus. Alabadaga sobedecai. Rebaçom devassia degaxé. Nemarraço devá. Chega, Pai, no nome de Jesus Cristo. Chega, Espírito Santo, acalentando Rebecalasúbia, acalentando esse choro, Pai. Oh, Senhor, chega aí com a Tua misericórdia, em nome de Jesus Cristo, Pai, na Tua pequena, na tua filha, Pai. Em nome de Jesus. Deus poderoso e maravilhoso, Espírito Santo, clama aí, chama aí, almeja aí, xalabarrassuriá. Oh, Espírito Santo de Deus, batiza nesta tarde, Senhor. Aquele que almeja ser batizado com o Espírito Santo e com fogo, derrama, Senhor, do teu fogo aí. Em nome de Jesus, que nós possamos receber essa porção, que nós possamos receber essa palavra em nome de Jesus. Senhor, que nós possamos abrir o nosso coração para receber essa palavra, porque se a gente não abrir o coração para receber a tua palavra, nada acontece, não tem efeito de nada, Senhor. Oh, que nós possamos abrir o nosso coração em nome de Jesus, em nome de Jesus. Ah, Espírito Santo, que expira e que nos dá esperança para confiar e para acreditar. Pai, abençoa em nome de Jesus. Obrigada, Senhor. Obrigada. Oh, aleluia, se você quiser acompanhar comigo aí em nome de Jesus, esta palavra ao qual o Espírito Santo da verdade colocou no meu coração, querido, escute isso aqui. Do homem são as preparações do coração. Há momento que a gente prepara um negócio aí, sabe? Que a gente até, aleluia, acredita que é a direção de Deus, que é a vontade de Deus, que Deus é no negócio, que tal, que isso e aquilo. Rebaçou. Mas muitas das vezes é só a preparação do nosso coração. Mas eu glorifico o nome do Senhor, porque quem dá a última palavra sobre as preparações do nosso coração é o Espírito Santo de Deus. Será que você pode dizer assim: obrigada, Senhor? Porque muitas das vezes nós preparamos até coisas na nossa vida, e o Senhor vem às vezes, aleluia, bagunçando, aleluia, e depois arrumando. Porque quem faz, aleluia, quem arruma é o Senhor. Mas muitas das vezes, aleluia, o Senhor chega desarrumando um negocinho aqui, né, assim, desarrumando um negocinho ali. São as nossas preparações, muitas das vezes. Você sabia disso? Às vezes Jesus, ele chega desarrumando um negocinho aqui, um negocinho acolá. Às vezes a gente diz: vixe Maria, o capeta tá aqui, vixe Maria, o capeta chegou aqui, tá repreendido. Às vezes, querida, é o capeta. Mas às vezes não é o capeta. Às vezes é o Espírito Santo de Deus, aleluia, tirando uma coisinha do lugar. Glória a Deus. Mas é porque naquele lugar não tá bom, é porque nesse lugar que não tá bom pra ele. Pode estar até bom aos seus olhos. Quem está me entendendo nessa tarde? Coloca aí, eu estou entendendo, irmã Aparecida. Às vezes pode até estar bom para nós. Quem está entendendo? Quer marcar subrega? Deca. Eu vou dar assim um exemplo básico. Alguém que já trabalhou em alguma casa, aleluia, arrumando a casa de alguém, não sei. Eu já passei por essa experiência. Eu ali arrumando a casa, porque estava arrumando a casa, porque estava ali no negócio. Que barraço. Aí às vezes, aleluia, eu peguei esse negocinho aqui, coloquei acolá, aquele jarrinho, coloquei acolá, né? Aí chega a dona da casa, a dona do pedaço. Ah, que a sopra dela. Aí muitas das vezes diz com muito amor, com muita assim, humildade, né? Aí diz assim, não, aqui não fica bom não, eu quero ali. Eu quero ali. Aí às vezes ela nem pede pra gente colocar. Ela vai, a dona da casa. Quem tá entendendo, coloca aí uma parecida. Eu tô entendendo. Rebassuribidikai. Porque quem manda na nossa vida é Ele. A gente abriu a porta pra Ele. Abriu ou não abriu? A gente abriu a porta da nossa casa. A nossa casa é templo e morada do Espírito Santo de Deus. Nós abrimos a nossa casa para Ele muitas das vezes, quando Ele começa a arrumar a nossa casa. Nós não aceitamos certas mudanças, Espírito Santo da verdade, porque às vezes certa mudança se torna humilhante para nós, se torna dolorido para nós. Quem está entendendo nesse momento? Mas Ele sabe aonde arruma, Ele sabe aonde coloca as coisas no lugar. Jesus, quando Ele arruma, não é para ficar feio, não é para ficar papagaiado. Oh, glória a Deus, não é para ninguém mandar mais tarde, ou debochar mais tarde, ou fazer pouco mais tarde. Jesus, quando Ele arruma, oh, glória a Deus, aleluia, é para ficar tudo bonitinho, conforme aos olhos do oleiro. Quem está entendendo nesta tarde? Talvez esteja acontecendo mudanças na sua vida, como já aconteceram na minha. Oh, aleluia, mas é para colocar, aleluia, certas coisas no lugar. É pra gente se posicionar, aleluia, aonde tem que se posicionar. Talvez esteja acontecendo mudanças na sua vida, que coisas estão fora do lugar, que aos teus olhos, aleluia, você não está entendendo nada nesse momento. Mas tenha calma que Jesus não vai deixar você entender, porque Jesus não faz isso. Ele não caminha com nós para a gente passar uma eternidade, uma vida toda sem entender nada, não. Para cada deserto da nossa vida, para cada cenário da nossa vida, aleluia, Jesus está andando conosco, está passeando conosco, está nos guiando, e Ele a cada dia vai nos revelando, Ele vai nos mostrando o porquê e para quê. Aleluia, Ele tem permitido certas coisas na nossa vida. Quem está entendendo nesta tarde? Há momento da nossa vida quando a gente não entende. Jesus, Ele vai explicar, Ele vai revelar. No momento é só para você obedecer. Vamos aqui para a passagem bem rapidão, meu Deus, a hora voa. Aleluia. Aleluia. Mateus 14, versículo 22. Vocês podem acreditar como existe um Deus no céu. Eu me sentei aqui e o Espírito Santo, na sua fidelidade, no seu amor, na sua infinita bondade, Ele desceu essa passagem ao meu coração. Poderia pregar aqui. Olha, o que eu estudo, o que eu sei. Mas eu disse ao Senhor, Pai, eu quero ser boca do Senhor na terra. Eu quero ser uma flecha nas tuas mãos. Mas não é uma flecha que alguém atire para qualquer lugar, não, Espírito Santo. Aleluia. Mas é uma flecha que o arqueiro atire na direção certa, na vida certa, no coração certo. Quem está entendendo nesta tarde? Oh, Espírito Santo, e o Senhor desceu assim como uma brisa tão grande na minha mente, irmão. Vocês acreditam nisso? Coloca aí uma parecida. Eu acredito. Meu Deus. Sabe por quê? Porque aqui nessa passagem, olha aqui, no versículo 22. E logo seguiu, e logo a seguir, compeliu Jesus os discípulos a embarcar e a passar adiante dele para o outro lado. Impeliu, Jesus ordenou. Em outras traduções, Jesus obrigou, Jesus mandou, Jesus ordenou. Sabe por quê, querido? Porque existem situações na nossa vida, aleluia, que o Senhor, Ele nos dá uma ordem de obediência. Quem está entendendo nessa tarde? Hein? Ele nos dá uma ordem, e Ele quer que através dessa ordem a gente faça aquilo que Ele mandou. Com certeza os discípulos acharam estranho, porque sempre Jesus andava com eles. Jesus não apartava deles, a não ser, aleluia, quando Jesus ele ia orar, quando ele se reservava para orar em secreto. Mas para a travessia, aleluia, para atravessar o mar, para atravessar de barco, Jesus ele sempre ia com os discípulos. Eles nunca iam só, a não ser com Jesus. Quem está me entendendo neste momento? Mas aqui Jesus ordenou os discípulos a entrarem dentro do barco. No momento que Jesus ordenou eles entrar dentro do barco, Jesus não disse nada o que ia fazer do outro lado. Mas uma palavra, aleluia, quando Jesus disse, entre, aleluia, que vocês vão passar adiante para o outro lado. Jesus garantiu a chegada até o outro lado. Quem está me entendendo aqui? Não, você vai adorar aí, então não é possível. Você vai glorificar aí, não é possível. Oh, glória a Deus, o nome desse Deus Todo-Poderoso. Mas Jesus só disse aqui nesse momento que eles iam chegar, que eles fossem adiante, que eles iam chegar até o outro lado. Que a missão, aleluia, ela ia ser concluída. Você sabe por quê? Porque tudo aquilo que Jesus começa na nossa vida, Ele termina. Ainda que a gente não entenda nesse exato momento de aflição, de humilhação, de dificuldade, de dor. Você sabe o que foi que aconteceu? Jesus mandou eles entrar e eles entraram. Eles foram. A caminhada para chegar adiante até o outro lado estava tranquila. Quem está entendendo nessa tarde? Quem está entendendo nesse momento? Coloca aí, eu estou entendendo, irmã Aparecida. A caminhada estava tranquila. Assim é a nossa vida muitas das vezes. O negócio vai tudo em paz. Ei! Jesus não me levantou e Jesus não me chamou para enganar ninguém. Quem está entendendo nesse momento? Quem está entendendo nesse momento? Jesus não me levantou e não me chamou, aleluia, para enganar ninguém, meu irmão, nem para massagear ego de ninguém, nem o meu. Mas para pregar simplesmente a verdade. Você que está na sua fase boa, que não está acontecendo nada, aleluia, você está com saúde, o armário tá cheio, as contas tá paga, tá tudo beleza, o negócio tá bom, oh glória a Deus, aleluia, tá tudo em paz na sua casa, tá tudo tranquilo na sua casa. Os discípulos quando entraram no barco, a caminhada tava beleza, a caminhada tava boa, meu Deus, que coisa maravilhosa, Jesus de Nazaré, oh glória a Deus, aleluia, Espírito Santo. Mas a Bíblia diz que quando, aleluia, eles chegaram praticamente ao meio do caminho, houve uma grande tempestade, que o vento soprava ao contrário. E olhe que eles estavam debaixo de uma ordem de Jesus. E olhe que eles estavam debaixo da autoridade de Jesus. E olhe que eles estavam debaixo da obediência de Jesus. Porque nem toda tempestade na nossa vida, aleluia, é porque a gente está fora da vontade de Deus, não. É porque a gente está pecando contra Deus, não, meu irmão. Tem até pessoas que olham de fora, muitas das vezes, não entende, aleluia, onde a gente vai chegar, não entende o propósito, não entende o que Jesus está fazendo, não entende o que Jesus vai fazer, julga pela situação, julga pelo vento, julga pela tempestade. Eu vou repetir, você que está tudo de boa aí, aproveita. Aproveito bastante para sorrir, porque tem gente, aleluia, que é murmurando de barriga cheia, tem gente que é reclamando de barriga cheia, e tem gente de barriga seca, dando glória a Jesus, dizendo que Ele é bom, dizendo que Ele é eterno, dizendo que Ele é Deus, dizendo que Ele é. E tem muita gente aí de barriga cheia, aleluia, tudo bonitinho, mas está reclamando, tem alguma coisinha para botar defeito, né, minha filha? Oh, cuidado, em nome de Jesus, cuidado, abra a tua boca para agradecer, aleluia, abra a tua boca para dizer que Jesus é bom, aleluia. Porque a qualquer momento, aleluia, no meio da nossa caminhada, aleluia, pode o vento começar a soprar ao contrário, pode a água começar a entrar no nosso barco, sabe por quê? Porque a gente está na terra ainda, e enquanto a gente não chegar em Jerusalém, a gente vai viver nessa terra de vitória e luta, e de luta e vitória, de tempestade, de vale, de cova, aleluia. Mas em tudo isso Jesus é bom. Em tudo isso, Jesus é bom. Quem está me entendendo nessa tarde? Enquanto a porta de... aleluia. Enquanto a porta está fechada, Jesus não abriu uma porta de emprego para você ainda. O que é que você tem feito dentro dessa porta fechada? Será que o nome do Senhor tem sido glorificado no meio dessa tempestade aí? No meio dessa porta fechada aí? Vai glorificando a Deus, vai agradecendo. Porque existem fases da nossa vida que a gente, em meio às tribulações e à tempestade, a gente pede mais do que agradece. Porque quem é esse, aleluia, que está dentro de um barco, as águas tentando afundar, as ondas tentando afundar você, aleluia, o vento soprando ao contrário, a água tentando levar você lá para onde você começou, lá de onde você veio. Quem está me entendendo? Porque tem vento que faz isso com nós, quer jogar a gente lá da onde a gente veio. Tem vento que quer jogar a gente pro Egito. Tem vento aqui na vida de alguém que quer jogar você pro Egito. Mas o Senhor está dizendo nessa tarde: limpe os olhos das águas salgadas, limpe os olhos, aleluia, das águas que tem soprado sobre o teu rosto. Limpe os olhos, aleluia, nesta tarde, e olhe somente para o alvo, olhe somente para a palavra que Ele disse. Eu sei que muitas das vezes olhamos para a água que está entrando no bar. Quem é que não olha? Quem é que não pede socorro? Quem é que não chora? Quem é que não tem medo? Me diga aí, me diga, pelo amor de Deus. Vai agradecendo aí, enquanto tá tudo bom, rei de Cássia. Vai agradecendo, vai dançando, vai cantando, vai pulando, vai agradecendo, agradece. A montanha aí, um altar de gratidão. Vai aumentando aí, vai aí, vai aumentando aí. Vai armazenando aí. Oh, aleluia, gratidão. Vai. Oh, meu Deus. Porque existe um momento da nossa vida, aleluia, que a água está no barco, o vento está soprando, que a gente, aleluia, só se lembra, aleluia, de pedir socorro. Ei, Vassuri canta labaxéria. Mas só que nesse texto aqui, a Bíblia diz que, aleluia, quando o vento começou a soprar, ao contrário, quando as ondas, aleluia, quando as ondas aumentaram, quando o vento soprava, ao contrário, quando a água estava entrando no barco, aleluia, tentando, aleluia, fazer eles voltarem para trás, não adiante. Eles tinham que chegar, eles estavam remando ao contrário daquilo que Jesus disse que ia acontecer. Estavam cansadinhos, eles estavam cansadinhos. Você está cansadinha, né? Oh, você está cansadinha, né? Mas a Bíblia me ensina. Eita, o que seria de mim se não fosse essa palavra? O que seria de mim que se não fosse essa palavra para me encher? O que seria de mim se não fosse essa palavra para me edificar? O que seria de mim se não fosse essa palavra para me ensinar a caminhar? A me erguer, meu Deus do céu, o que seria de mim? Pois é, a palavra diz que mesmo o vento ao contrário, as águas entrando no barco, mas eles continuaram remando adiante. Aleluia. Cada remo que ele dava para ir adiante era um que dava para ele voltar para trás. O vento, a humilhação está empurrando você para trás, mas o Espírito Santo da verdade está me usando aqui com toda a autoridade que ele está me dando para dizer para você: o vento está querendo empurrar você para trás, a vergonha está querendo empurrar você para trás, mas o Senhor está dizendo nesta tarde para mim e para você: ei, continue remando, porque a parada não é voltar para trás, a parada é onde Jesus disse mais adiante, aleluia, é do outro lado que você vai chegar. Quem garantiu isso, oh meu Deus? Quem me garantiu isso? Quem garantiu foi Jesus de Nazaré. Você acha que ele trouxe você até aqui, aonde você está, mesmo com essas palavras negativas? Oh, aleluia, mesmo com esse vento soprando ao contrário, mesmo com as circunstâncias dizendo não vai acontecer nada, aleluia, tá ficando é pior, o negócio tá aumentando, o negócio tá piorando, não se preocupe não, aleluia, é porque, aleluia, você vai chegar do outro lado. Ele disse a você o quê? Ele disse a você o quê? Não, o que ele disse, meu Deus? Tá faltando, né? Não chegou, né? Não aconteceu, né? Mas, Senhor, era para ter um sinal mendigo. Mas, Senhor, ela bateu um sinal mesmo de alguma coisa aqui. Que o negócio vai dar certo, que o Senhor está ouvindo minha oração, que o Senhor está ouvindo meu propósito, que o Senhor está ouvindo minha campanha, que o Senhor está ouvindo minha... Mas, Jesus... A Bíblia diz que eles estavam cansados, porque eles estavam remando ao contrário. Eles não pararam. Gente, isso aqui me impressiona muito essa palavra. Quanto mais eles remavam, mais o vento se levantava ao contrário. Mas eles estavam remando, eles não pararam. A palavra do Senhor é espetacular, ela é recheada, ela é maravilhosa. Eu não sei como é que tem gente, irmão, que prega a palavra e perde tempo falando de si. Eu não digo um testemunho, mas tem muita gente que prega a palavra, irmão, fala mais de si, conta mais besteira. Eu digo uma palavra tão gostosa dessa, uma palavra tão deliciosa, quando o Espírito Santo de Deus revela. Tem gente que ainda perde tempo, meu Deus. Eu aconselho você nessa tarde que prega a palavra. Perca tempo com besteira não, meu irmão. Não perca tempo falando de você não, mas ganhe tempo falando dessa palavra recheada, dessa palavra soberana, dessa palavra poderosa. Olha aqui, eles se esqueceram não, eles não se esqueceram não. Até um certo momento eles não se esqueceram do que Jesus falou. Por quê? Porque eles estavam remando. cansado, sobrecarregado, mas eles estavam remando, eles estavam andando, estavam cansados, mas estava andando, estava remando, mesmo dizendo assim: eu não estou mais aguentando, eu não estou mais aguentando, eu não estou mais aguentando, mas ele estava: eu não estou mais aguentando, eu não estou mais, o preço está grande demais, a gente não vai conseguir mais, vamos, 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 vamos chegar lá. Jesus disse que a gente ia chegar. Pra gente encerrar aqui, que as horas voam, foi-se embora. A Bíblia diz que na quarta vigília da noite, escute, porque tinha a primeira, a segunda e a terceira, que era dividida. As vigílias eram divididas com os romanos. Eles dividiam as vigílias. Poxa, por que Jesus não separou a segunda vigília? Poxa, por que Jesus não separou a primeira? Serraçou. Por que Jesus não separou a terceira vigília? Poxa, meu Pai, por que Jesus não fez isso comigo? Por que Jesus está permitindo eu passar por essa vergonha? Tem gente que diz assim que Jesus não permite a gente passar por vergonha. Há momento que Ele permite, sim. Há momento que Ele permite a gente passar, sim. E isso também é para o nome dele ser glorificado. Para ver se você vai adorar ele no meio da vergonha. Para ver se você vai engrandecer do meio da vergonha. Ainda que alguém diga: onde é que está o seu Deus? Está aqui dentro de mim. Ele é invisível, mas ele é real. Você não está vendo ele não, mas eu estou vendo. Quem está entendendo nesta tarde? Por que Jesus escolheu a quarta vigília? Eu creio que Jesus queria ensinar alguma coisa aos discípulos, porque essa missão, essa viagem era para Jesus ensinar alguma coisa a eles. Aleluia, ensinar o que, irmã Aparecida? Aleluia, a não desistir diante das tempestades. Leba, súbia, mesmo independente do tamanho das ondas. Ensinar mais o que, irmã Aparecida? A andar por cima delas. Ensinar o que mais, irmã Aparecida? Aleluia, ensinar que ele não desiste de nós. Ensinar que ele nunca nos abandona, nem que seja na quarta vigília, mas ele chega, porque o tempo é dele, a hora é dele. Ele faz como ele quer, do jeito que ele quer. Eu só preciso continuar remando. Eu só preciso acreditar. Eu só preciso confiar, mesmo cansada de remar. E a prioridade do Espírito Santo de Deus maior, sabe qual é? Eu sei que é sim de nos abençoar, de acalmar essa tempestade, mas a prioridade maior do Espírito Santo é acalmar primeiro a nossa ansiedade, a nossa tempestade dentro de nós. Ele primeiro trabalha dentro de nós. Ele primeiro quer tirar a nossa ansiedade, a nossa inquietação. Ele primeiro quer fazer isso conosco, no meio da caminhada. Jesus primeiro, ele quer aquietar as tempestades dentro de nós. Sabe por quê? Porque quando Jesus apareceu na quarta vigília da noite, Jesus não foi dando ordem ao vento, à tempestade, que se aquietasse, não. A Bíblia diz que quando Jesus veio andando por cima das águas, eles tiveram medo, eles temeram. Glória a Deus, olha, Jesus estava ali, mas eles tiveram medo. Isso não quer dizer que situações na nossa vida, aleluia, permitida pelo Senhor, escute, a gente não vai sentir medo, a gente não vai sentir vontade de parar, a gente não vai sentir vontade, aleluia, de renunciar. Quem está entendendo nessa tarde? Jesus estava ali por cima daquelas águas, mas eles sentiram medo. É normal. Jesus está no controle da nossa situação. E a gente sentir medo, sentir desânimo, ficar desesperado. Eles ficaram desesperados. mas era Deus, não era um fantasma não, não é o capeta não, não é o diabo não, é Jesus que tem permitido essa situação. Aleluia, não era demônios não, era Jesus que estava ali. E a Bíblia diz que Jesus falou assim para eles, antes de chegar no barco, antes da tempestade se acalmar, tenha de bom ânimo, sou eu. Ele só faltou dizer, tenha de bom ânimo, sou eu. Eu não disse a vocês que vocês iriam chegar do outro lado, no meio, aleluia, da viagem. Aleluia, quem está entendendo nessa tarde? Jesus apareceu ali naquela quarta, foi na quarta, não foi na primeira, nem na segunda, nem na terceira, nem... foi na quarta. Jesus não chegou ainda, porque não é tempo dele chegar. Isso é para mim também, meu Pai, como dói ouvir isso. Mas enquanto ele não chega, ele vai dizendo, tenha bom ânimo. Porque nós só usamos a nossa fé para a gente triunfar, mas nós também precisamos usar a nossa fé para vencer obstáculos. Nós precisamos usar a nossa fé para se movimentar no meio das tempestades. Às vezes a gente não usa, só usa para conquistar, só usa para dizer eu vou vencer, só usa para dizer eu vou profetizar, só usa para dizer eu vou chegar. Não é só isso não, meu querido. Não use a sua fé só para dizer que vai chegar, não use a sua fé só para profetizar, não use a sua fé só para aquilo não. Use a sua fé para se fortalecer no meio dessa tempestade. Use a sua fé para você ter bom ânimo no meio dessa dificuldade. O Senhor tem me usado, tem me ensinado a usar essa fé. A gente às vezes só usa a nossa fé para triunfar, né? Glória, claro. Eu profetizo tal. Calma, sim também. Mas você vai usar essa fé através dessa palavra nessa tarde. Você vai usar a tua fé também através dessa palavra nesta tarde, para você ter de bom ânimo. Não está usando ela não, é? Como é que você quer continuar remando? Ah, meu Pai, se eu não tivesse usando essa fé no caos que eu estou vivendo, eu não estava aqui pregando hoje. Sou super crente não, querido. Eu não uso só a minha fé para profetizar que vai acontecer, que eu vou chegar. Não. Nananina, não. Eu tenho que usar a minha fé para ter de bom ânimo, para vencer a adversidade. Porque às vezes Jesus não chega acalmando o vento, mas ele quer que eu tenha de bom ânimo para vencer, para superar o caos. De cabeça erguida, confiando que eu vou chegar do outro lado. Antes de Jesus chegar no barco, né, vá sob a... Antes de Jesus acalmar a tempestade ao redor deles. Continua remando, continua. O Senhor está dizendo para mim e para você nessa tarde. Eita Deus, que maravilhoso. Tu és maravilhoso, Jesus. Tu conheces a nossa necessidade. Oh, Espírito Santo de Deus, glória seja dada ao nome do Senhor. Tem alguém aí nesta tarde, glória a Deus, que quer fazer uma nova aliança com Jesus, que cansou tanto de remar que saiu da posição. Olha, os discípulos, eles cansaram, estavam cansados de remar. mas eles não saíram da posição. Que, irmã? Eles não largaram. Os discípulos estavam cansados de remar. Escute! Mas eles não largaram o remo. Eles não largaram o remo. Eles estavam cansados de remar, mas eles não largaram. Quantas pessoas têm largado o remo e têm parado de remar nesta tarde? Tem alguma pessoa que largou o remo e deixou de remar? Eu convido você agora, aleluia, para fazer uma nova aliança com Jesus, para voltar e pegar os seus remos e continuar remando, mesmo o ventinho soprando ao contrário. Mas vem remar com Jesus, vem remar com Jesus. Oh! Mesmo o vento soprando ao contrário, mas eu convido você a vir remar com Jesus. Venha remar com Jesus nessa tarde. Quem é a primeira pessoa aí? Quem é a primeira pessoa aí que quer voltar a remar com Jesus? Oh, aleluia. A gente vai orar por você. Glória. Nebagassuri cante obedecacho. Quem é a primeira pessoa? Rebadaché. Rei de fácil. Não tem sido fácil. E nem será. Porque Jesus não pregou facilidade para ninguém. Ao contrário. Ele disse. Escute. Jesus não pregou facilidade para ninguém. Ele disse que no mundo a gente ia ter aflição. Mas ele disse, tenha de bom ânimo porque eu venci. E você vai vencer também. Oh, meu Deus. Quem é a primeira pessoa para a gente orar e a gente vai encerrar? Carla Torres, eu quero renovar minha aliança. Tem mais alguém? A gente vai orar e vai encerrar. Porque tem gente que cansou e largou os remos. Cansa, meu irmão, misericórdia. Pensa em você remar contra o vento, contra a tempestade. Misericórdia. Mas você não pode largar os reminhos. Não pode. Eu e é você. Vamos orar, né? Pai querido e santo e amado Jesus, nós queremos te glorificar, meu Senhor. Nós queremos te agradecer, Jesus, por este momento, por esta tarde. Obrigado, Espírito Santo de Deus. Pai, oh Senhor, nos ajuda a continuar a remar. Por favor, nos fortalece, Pai. Nos ajuda, tende misericórdia de nós. Nós somos tão fraquinhos, Pai. Somos tão pequenininhos. Nós somos tão carentes. Somos tão dependentes, Senhor, da Tua misericórdia. Então, por favor, me ajuda a continuar remando. Não é o Senhor que vai pegar os remos por mim. Não. O Senhor apenas vai me auxiliar. O Senhor apenas vai me ajudar, papai. Eu sei. Então, continua me ajudando, Senhor, porque até aqui o Senhor tem me ajudado. O Senhor tem me fortalecido. O Senhor tem nos fortalecido, Pai. Abençoa os teus pequenos. Abençoa os teus filhos. Por favor, Senhor. Tende misericórdia de nós, filho de Davi. Nos ajuda, Senhor. Por favor, me ajuda. Me ajuda, nos ajuda a continuar. A caminhada é longa, mas eu preciso desse alimento a cada dia para continuar. Obrigada, meu amigo. Obrigada. Obrigada, abençoa os meus irmãos. Aquele que fez uma nova aliança contigo, Senhor, firma a cada dia com laços de amor, em nome de Jesus. Obrigada, Senhor, pela vida dos teus filhos. Obrigada, Senhor. Abençoa cada dia eles. Muito obrigado. Eu te agradeço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém? Deus abençoe. E tchau, se o Senhor permite, sexta-feira eu estarei aqui, tá bom? para adorar Jesus junto com vocês. Glória a Deus. Glória a Deus.